komplizierter. Es sind nicht mehr die alten Konflikte zwischen Staaten, sondern das, was uns ja heute mehrheitlich beschäftigt, sind Konflikte zwischen Staaten und gesellschaftlichen, fundamentalistischen, terroristischen Gruppierungen. Na conversa telefónica, Obama e Putin falaram da importância de ser criada uma frente antiterrorismo. De visita oficial ao México, o Papa celebrou a missa na Basílica de Guadalupe, onde pediu a construção de sociedades em que ninguém fique de fora. Antes, no encontro com o presidente do país, Francisco referiu-se aos temas da corrupção e também da droga que marcam o dia-a-dia no Cuba. A viagem entre santuários foi sempre acompanhada por quem quis saudar o Papa, alguns de forma tradicional. Francisco recordou as vítimas da violência e da exclusão e pediu que se construam sociedades nas quais